a Marina vai falar pra gente como está o programa Desenrola Brasil. Será que vale a pena renegociar as dívidas? Conta pra gente, Marina. Bom dia. Estamos de volta, Bruno, e a última fase do programa Desenrola Brasil segue até o dia 31 de março, com descontos de até 96%. E para saber se vale a pena renegociar as dívidas ou não, estamos aqui com a educadora financeira Sabrina Nacal. Bom dia. Nós queríamos, se a senhora puder explicar para o público, se as contas virarem uma bola de neve, vale a pena renegociar as dívidas pelo programa? Renegociar sempre vai valer a pena. Agora, se vai renegociar pelo programa ou não, aí a gente tem que colocar tudo na ponta do lápis para fazer as contas certinho, para saber se a gente não está pagando um juros maior do que o previsto, ou do que a gente já está pagando, ou do que a gente pagaria direto com o banco. Entendi. Mas então também podemos dizer que quando a gente paga, né, nossas dívidas pelo Desenrola, a gente pode ficar com o nome manchado ainda? Ou como fica essa situação? Primeiro que assim, no Desenrola Brasil não são todas as instituições que estão lá e também não são todos os tipos de dívida que estão lá. Então pode acontecer de você pagar uma dívida pelo Desenrola Brasil e ainda ter o nome negativado, já que ainda existem outras dívidas que podem estar negativando o seu nome. Né? Então não é bem assim de, nossa, você foi lá, renegociou no Desenrola Brasil e só disse seu dívida foi negativada e está tudo certo. Então, você tem que tomar cuidado e ver quais são as dívidas que você tem negativada para saber se se enquadra ou não no programa. Então, é possível também pagar essa dívida sem fazer um empréstimo? Não, você sempre faz o empréstimo quando você pagou a dívida, até no programa, né? Tá sendo um empréstimo, você está pagando juros, você está renegociando uma dívida com um empréstimo. Esse programa nada mais é do que uma renegociação mesmo, não tem nada de que, nossa, estão pagando a dívida para você, de que o governo está subsidiando dívida, não existe isso. Quem está se beneficiando com isso, a população pode até se beneficiar, pode até ser interessante para quem tem um salário baixo e consegue com parcelas a partir de R$50, pode até ser um benefício, mas isso não significa que sempre será um benefício, que toda a estrutura do processo é um benefício. Então, a senhora pode dar uma dica para quem está nos assistindo de como renegociar essas dívidas? A gente tem que olhar qual a dívida que você está renegociando. Tenta renegociar também direto com o banco para você ver e fazer essa comparação e ver se está valendo a pena pelo Desenrola ou não. A gente está vendo aí uns juros de R$ 1,99 por mês. A gente está com uma Selic aí em 11,25, mais ou menos. Ou seja, está o dobro da Selic, né? Então, a gente tem que tomar cuidado com isso, já que com a Selic baixa é mais fácil negociar a dívida até direto com a instituição financeira. Então, dá uma olhada se essas parcelas estão ok. Qual que é a vantagem do programa? São essas parcelas pequenas, né? Essa é a grande vantagem. Agora, parcelas pequenas com prazo muito grande pode te trazer muito mais juros do que negociar direto com a instituição financeira. Muito obrigada, viu, Sabrina? Então, são essas informações para quem tiver com o nome negativado. Para mais informações, basta acessar o site do Governo Federal. Volto com você, Bruno. Olha, então tá aí, né? Organize suas... Um abraço para Sabrina Nacal. Sabrina é uma pessoa queridíssima. Eu já tive a oportunidade de entrevistar ela. Uma vez, enquanto eu estava no SBT ainda, eu entrevistei a Sabrina. Sabrina é queridíssima, entende bastante do assunto e ajuda muitas pessoas aí que querem se organizar financeiramente, né? Aproveita essa oportunidade. Como ela disse, o governo não está pagando nada para você. Ele está dando uma forma de facilitar um pouquinho para que você consiga pagar a dívida que é a sua.